acredito que ainda sejas virgem. Porquê? Eu não te prometi. Quando já não tiveres nada para vender, o que é que vais vender a seguir? Vende-te a ti. Papá? Tu vais te fazer uma questão para estúpido. Estão me prometendo que tu vais parir. Como ele vai perceber um filho? Le parfum, mais tu perds tout le temps.